Tem agora a palavra o senhor deputado João Luís Ferreira, dos Verdes, por favor. Obrigado, Sr. Presidente. Sr. Primeiro-Ministro, parece-me que a resposta à questão que lhe coloquei na primeira ronda não era assim tão simples, porque o artigo 278 do Orçamento de Estado refere-se aos médicos de família e o número 4 que o Sr. Deputado, que o Sr. Primeiro-Ministro referiu, diz respeito expressamente e só a médicos especialistas em medicina geral e familiar. Mas a minha pergunta era sobre médicos de especialidade hospitalar e, portanto, da leitura que fazemos do artigo do Orçamento de Estado que foi referido, este artigo nada tem a ver com a pergunta que lhe fiz e, por isso, insisto na pergunta. Há ou não abertura do Governo para passar para junho o exame dos médicos internos que este ano chegam ao fim da sua especialidade?